galera, mais um vídeo aqui de Hotel de Games e bora pro vídeo. É a cara de Hotel de Games, para se que tem, tá? Talvez eu tenha alguma coisa pra fazer.
fim de ladeira, mas enquanto estamos nos aventurando, né, saindo pelas paredes, pegamos o carro e paramos aqui na área 51, galera. Opa! Vai devagar. Vai vir comigo, né, Malena?
Libert, Jet, Scarf, Falou, sei lá. Não, tô gravando vídeo. Pro YouTube. Ele tá com 3 mal flash, tá, pessoal? Levei um susto, galera. Mas não é a primeira vez que eu assisti isso. Bom, galera, esse foi o vídeo, então tchau, fui!